Seu vídeo já vai começar, mas antes se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, Signos Love Oficial, e eu fui! Sonhar com dente, significado, tudo bem com você, tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Mike, e sem enrolação vou falar para você o que significa sonhar com dente. Caso esse sonho não foi exatamente o que você sonhou, deixe nos comentários. Eu tenho mais de 6 mil interpretações de sonho e respondo todos os comentários. Deixe nos comentários. Sonhei assim, assim, assado, não é exatamente o que eu sonhei. Meu sonho foi com dente podre, caindo, branco, amarelo. Eu respondo todos os comentários e quero ajudar a você a interpretar o seu sonho com dente, ok? Significado de sonhar com dente é bastante variado, sendo importante salientar mesmo os sonhos que pronunciam acontecimentos nem tão promissores, são importantes no mínimo por te alertar para aspectos da sua vida. Nesse sentido, todo sonho é positivo, pois sua interpretação pode ajudar a te levar a uma existência mais feliz, sábia e generosa. Sonhar com dente terá seu significado divergindo de acordo com o sonho. Atenção, podendo representar tanto a vida íntima da pessoa quanto o seu orgulho e dignidade. Muitas vezes o sonho com dente tem a ver com virilidade e saúde. Dentes são elementos extremamente pessoais, tendo a ver com higiene, saúde, beleza e virilidade. Por isso, para entender o significado de sonhar com dente caindo, ou dente podre, ou dente escurecendo, ou escovando o dente, o bom começo é lembrar o sonho inteiro. Dente tem dois símbolos fundamentais: pessoas especiais, por um lado, como parentes próximos, familiares ou amigos íntimos, e sentimentos pessoais, por outro, como autoestima. Vamos começar o vídeo. Sonhar com dente. Sonhar com dente cariado ficando branco. Se no sonho o dente iniciou cariado, mas ao longo dele ficou branco, o sonho é outro lembrete. Dessa vez alertando que não há problema sem soluções. Dedicando-se à solução, você certamente alcançará os resultados. Se você está sentindo mal de alguma forma, seja fisicamente, seja espiritualmente, não desista. Continue lutando pela vida e pelo seu bem-estar. Que o medo cede ou tarde, conseguirá dar a volta por cima. Se esse significado fez sentido para você, deixa o like nesse vídeo, curta, compartilha, se inscreva no canal. E aí, gostou do significado de sonhar com dente? Algum sonho especificamente você não encontrou nesse vídeo? Deixe nos comentários. Eu sonhei com dente assim, assim, assado. A gente, com certeza, eu tenho 4 livros de sonho aqui com mais de 6 mil significados de sonhos. Eu respondo todos os comentários. Então, se você sonhou com algum sonho que não está nesse vídeo, deixe nos comentários. Eu irei responder comentário por comentário e ajudarei você a interpretar seu sonho. Se você gostou do vídeo, deixa o like, curta, compartilhe, inscreva no canal. Gratidão por ter ficado conosco. Que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Que nada te mal te aconteça. Que tudo, tudo nessa vida você consiga. Tudo nessa vida você consiga. Que essa interpretação te ajude a você lidar melhor com você mesmo. Ok? Eu sou o Maico, espero ter te ajudado. Ok? E aí, gostou do vídeo? Agora no final, quero dar um recado para você, no finalzinho, para não atrapalhar o seu vídeo, o seu conteúdo. Quer ter um mapa astral lido e falado? Isso mesmo que você ouviu. Só aqui no Signos Love, no Amo Signo, você pode ter um mapa astral em áudio para ler e ouvir aonde quiser. Na academia, na escola, com os amigos, numa viagem, indo para o trabalho, ou seja, aonde quiser. Enviamos o áudio direto para o seu WhatsApp ou aonde desejar. O mapa astral é o mergulho em você, com base na sua data, hora e local do nascimento. A astrologia analisa suas principais características, compreende seu jeito de amar, se expressar, lidar com emoções, pessoas e com o desafio da profissão. Aprenda a explorar as suas qualidades no dia a dia. O mapa astral fornece informações sobre o seu ser, agir, sentir, amar e conquistar. O mapa também pode mostrar uma grande quantidade de informações complementares no comportamento familiar, finanças, comunicação, a pessoa que é ideal para o relacionamento, no trabalho e também para namoro. Para mais informações, fala direto conosco em nosso WhatsApp, que está na descrição desse vídeo. Quer ter seu mapa astral lido e falado em áudio, para você ler na cama, onde você desejar? Apenas lembrando você que veio
por esse vídeo que você tem 50% de desconto. Se você falar no WhatsApp, olha, eu vi a promoção do mapa astral com 50% de desconto, a gente vai dar para você o desconto, ok? Aproveite! Para tudo, você gostou, clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nome no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!